Hello. Hello. Olá, pessoas queridas. Temos uns minutinhos aí para o pessoal entrar. Já já a gente começa, tá? Mas já tô por aqui, ok? Okay. Olha o pessoal entrando. Já já a gente começa pra valer. Ok, hello guys. Hello, teacher. How are you doing? Hello. Vamos ver quantas pessoas temos em sala. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Doze alunos em sala. Muito bem. Ok. Luana Costa. Maria e Luana, estão super estressados. How are you? Eu quero vencer. Mostrar para eles. How are you doing? Não te ouvi. I'm doing fine. Good. Thank you very much for joining the class. Ana Carolina. Hello, teacher. Hello, how are you? I'm fine.
Thank you. Very good. Jessica, how are you? Hello, teacher. Very good. Huh? How are you? Very good. I'm doing good. I'm doing fantastic. Thank you very much for asking. Very nice. And Juliana da Silva. Hello, teacher. Hello, how are you? I am doing fine. You're doing fine, fantastic. Thank you very much for joining the class. Thank you. Luana Araújo. Ativo áudio. Hello, teacher. Hello, how are you? I'm doing fine. Fantastic. Thank you very much for joining the class. Thank you. Damiana. Hi, teacher. Hello, how are you? I am fine. Fantastic. Flávia Granados. Flávia, faz tempo que você não acessa aqui ou você tem acessado? Ontem eu não consegui, fiquei até tarde trabalhando. Entendi. Mas você entra sem o vídeo, né? Geralmente. Consegui agora. Ah, legal. É por isso que eu não lembro de você. Eu lembro do nome, mas eu não lembro do rosto. Legal. Você é você, então. Tá, agora consigo ligar o nome à pessoa. Ok. Flávia, how are you, Flávia? I'm fine. Fantastic. Thank you very much for joining the class. Aline, tá por aí? Oi. Oi. Hello. How are you? I am fine. You're fine, very good. Thank you very much for joining the class, right? Wagner Santos. Hello. Hello, how are you? I'm doing fine, and you? Fantastic. Thank you for joining the class. Renata Bueno. Hello, teacher. Hello, how are you? I'm fine, thank you, and you? Fantastic. Thank you very much for joining the class. Vitor Hugo. Hi. Hello, how are you? I am fine, and you? Vitor Hugo. No, hi. Hi, how are you? I'm fine, thanks. Very good. Franciele Pinasso. Hello, teacher. Hello, how are you? I am fine, thanks. Very good. Very nice. Laisla. Hi, teacher. Hello, how are you? I'm fine. Fine. Very good. Yes. Danilo. Hello, teacher. Hello, how are you? I'm fine, and you? Good. Very good. Okay, very nice. So, thank you very much for joining the class. Anytime. Thank you, guys. Bom, pulei alguém? Não, acho que não, né? Acho que falei com todo mundo. Seria legal se todos abrissem os vídeos. Eu prefiro. Eu não gosto de ver esses quadradinhos. Eu gosto de ver o rostinho de vocês. Importa se está deitado, se está de pijama. Teacher, a minha máquina está com problema no vídeo, tá? Quem está falando comigo? É a Renata. Não, ok. Quem puder. Quem tiver disponibilidade. Quem não puder, ok. Tá? Só quem puder mesmo. Bom, como eu sempre faço, eu sempre começo a aula perguntando quem estudou. Quem estudou faz assim, ó.
Vamos lá. Tô aguardando os joinha. De pouquinho isso, só. Hoje não deu tempo. É o que que é o negócio tempo. Do joinha aí? Pra quem estudou. Então. Muito bem. Muito bem. Pessoal, como eu sempre faço, então, eu sempre abro os primeiros minutos de aula para perguntar as dúvidas. Gente, quando eu falo para me falarem as dúvidas, mesmo se for pergunta repetida, porque às vezes acontece o seguinte, eu explico uma coisa, uma pessoa perguntou, e a pessoa ainda continua sem entender. Pergunta de novo. Esse momento é para isso. Então, se tem alguma pergunta, não precisa ser exatamente uma dúvida nova, mas uma dúvida antiga, de repente ainda não está solucionada, pergunta de novo, tá? Não tem problema. Esses primeiros minutos de aula, geralmente eu uso para isso mesmo. Então, podem perguntar, seja qual for o assunto que a gente viu até agora, tá? Então, eu vou começar com a Jéssica. Olha, eu vou pensar melhor no que eu vou perguntar. Eu preciso dar uma passada nas minhas matérias para... Não tem uma pergunta agora. Não, alguma coisa que seja mais pontual, assim, alguma coisa que ficou martelando na cabeça, tá? De repente tem alguma coisa mais evidente aí, você quer saber, então você pode perguntar. Claro, se surgir uma dúvida no meio do caminho, você pergunta, mas se tiver algum ponto específico que você gostaria de perguntar, pode perguntar. Olha, eu não estava na aula ontem, né? Então, de verdade, dos dias anteriores eu tenho... Não tenho uma dúvida, mas... Então faz o seguinte, já que você não estava ontem na aula, depois, se você tiver tempo, a aula deve estar no canal já. Você assiste a aula. Eu vou assistir. No canal no YouTube, tá? Aí Beleza. Faz as anotações, tenta fazer a aula junto, do jeito que você conseguir. E se tiver dúvidas, você me pergunta amanhã, ok? Obrigada, viu? Mazina. Juliana da Silva. Ontem eu não estava na aula também, então, por enquanto, eu não tenho dúvida. Então, faz o que eu falei para ela. Assiste a aula depois. E depois, se tiver dúvidas, você me pergunta, ok? Ok. Combinadinho? Da hora. Damiana, vamos lá. Oi, teacher. Oi. Dúvidas? Isso. Não tenho. É que eu baixei aqui o áudio e de repente aí voltou. Mas eu não tenho agora, por enquanto, bom? Tá bom, perfeito. Então, Luana Costa. Tenho não, tá de boa. Tenho uma, ok. Lembrando, gente, que se tiver alguma dúvida repetida que vocês já perguntaram, pode perguntar de novo. Não deixa passar nada, tá? Fiquem à vontade. Luana Araújo. Então, teacher, é que eu não assisto aula desde sexta-feira passada, que eu tava com problema na internet. Mas eu tô assistindo aos pouquinhos as aulas pelo YouTube. Então tá bom, continue fazendo isso, tá? Pra você não ficar pra trás, ok? Muito bem. Okay. Teacher, eu tô um pouco confusa. Vamos lá. Aonde, em qual momento da vida... A gente usa o as e o were. Tá, legal. Deixa eu até abrir o chat aqui para eu não esquecer. Was and were. Mais alguém está com essa dúvida aí? Já põe um joinha aqui nas reações aqui. Teria pergunta de mais alguém? Relacionada ao verbo to be, tá, gente? Se não, já vou começar agora com a dúvida dela, que é pertinente a todo mundo. Mas antes, gente, me dá um 30 segundos. Minha pergunta é parecida da dela, mas seria do do e do does. Tá, eu vou acabar falando porque eles são assuntos que estão meio que juntos, tá? E a minha é do didn't e do didn't e o did. Tá.
Ou seja, tudo que a gente viu, cada um tem uma pergunta. Uma tem do does, outra tem do did, outra tem do verbo to be. Vamos abraçar todas. Me dá 30 segundos. Eu vou fechar a porta da frente, porque tá vindo gente toda hora aqui, tentando abrir para falar comigo. Eu vou fechar a porta e volto com vocês para a gente falar dessas dúvidas, tá? Me dá 30 segundinhos, tá? Pronto, vamos lá, gente. Ó, primeiro, então, vou começar com a dúvida da Flávia, tá? Vou pegar 15 minutinhos para falar disso daí. Depois a gente vai ver uma coisinha nova que vai ser super legal, tá? Vamos lá. Was and were. Como a gente bem sabe, o verbo to be, I am, you are, he is, she is, é o verbo ser e estar. Significa, eu estou aqui. I am here. Eu sou um professor. I am a teacher. Em inglês temos dois verbos. Aliás, temos um verbo. Em português são dois. Dois verbos. Então, em inglês é um só. Então, tem essa distinção em português que são dois verbos para duas situações diferentes. Quando eu falo I am, you are, eu estou falando do presente. Eu sou. Eu estou aqui. I am here. Então, se eu falar que eu estou aqui agora, I am here now. Estão acompanhando, né? Agora, vamos falar que eu estava aqui ontem. Eu estava dando aula aqui ontem. Se presente é I am here now, como é que seria o passado? Para eu falar de ontem, que eu estava aqui. Qual que você acha que é, Flávia? Was. Was. Ó, já achou onde usar o was. Então, eu estou escrevendo aqui. I was here yesterday. Olha a frase ali. I was here yesterday. O was é o passado do am. You were. Por exemplo, você está aqui. You are here. Está no chat ali, ó. Você está aqui. Agora, now. Mas você estava aqui ontem. Se você está, que é presente, é you are, como é que seria você estava aqui ontem? You were. You were. Exatamente. Então, you were here yesterday. Era essa a sua dúvida? Quer desenvolver ela melhor? Tem algum outro ponto aí que você gostaria de... Não, é que no dia que você fez a pergunta aqui, ó, que eu... que era para usar o did, eu confundi com o as e com o were, porque o as e o were é do past simple. Sim. Na negativa, então eu fiquei... Não, então, né? Veja bem. O was e o were não é exatamente negativa o past simple, não. Ele é o passado do verbo to be. O verbo to be é um verbo especial em inglês. Com o verbo to be, se você está conjugando ele, ou seja, o que seria essa conjugação? Ele vem depois do pronome. Por exemplo, você é, eu sou, ela é. Ou seja, esse verbo está sendo conjugado. Esse verbo é especial. Ele não precisa de do, ele não precisa de did. É o próprio verbo que muda. É o próprio verbo que vai na frente do pronome para fazer a pergunta. Né? Nossa, a Damiana congelou numa imagem ali, que louca. Tá entendendo? Então, por exemplo, did, a gente já vai entrar no did, que a outra pessoa perguntou, não lembro quem. Mas, por exemplo, por que que a gente não usa o did com o verbo to be? Porque eu não posso perguntar, hey, did you are here? Não. Did you were here? Não, completamente errado. Were
you here, porque o verbo to be é um verbo especial. Ele é o próprio verbo auxiliar, ele é o próprio verbo que você manipula. Agora, um verbo simples, uma frase simples. Eu comi pizza ontem. I ate, passado do verbo eat, ate, pizza. Agora a gente está no did, tá? Já, tá? A gente está fazendo um paralelo com o verbo to be, mas já estamos falando do did, tá? I ate pizza yesterday. Eu comi, ate, passado do verbo comer, eat, né? Eat, ate. I ate pizza yesterday. Agora eu vou perguntar para a Flávia se ela comeu pizza ontem. Qual que é o verbo auxiliar do passado? Ó, não tem verbo to be, não está no presente. Qual é o único que sobrou para a gente fazer o passado? O did. Aí eu vou perguntar, did you eat? Ah, mas o verbo volta para o presente? Volta para o presente o verbo. Ah, então é presente? Não, não é presente. O verbo está no presente porque você começou a frase com o did. E did é o quê? Passado. Ou seja, o passado já está indicado no começo da frase e não pode ter dois passados assim na mesma frase, um pertinho do outro. Então, did you eat pizza yesterday? For example, hey guys, I ate pizza yesterday. Did you eat pizza yesterday? Eu comi pizza ontem. Você comeu pizza ontem? O do you does? Exatamente a mesma coisa, só que é presente. Eu gosto de pizza. I like pizza very much. Presente. Eu gosto. Perceba, não falei eu gostei. Não estou falando futuro. Estou falando que eu gosto agora. Assim, eu gosto de pizza. I like pizza. Aí eu quero saber se a Flávia gosta de pizza. Eu vou perguntar para a Flávia. Flávia, listen. I like pizza. Do you like pizza? Por que o do? Porque é presente e ele é auxiliar do presente. Ela responde, yes, teacher, I like pizza very much. Aí eu vou perguntar, tá, então você comeu pizza ontem? Olha, já mudei, agora eu já vou perguntar no passado. Did you eat pizza yesterday? Entende? Aí eu vou perguntar para ela se a Flávia estava com fome ontem. Porque ela me falou que comeu a pizza inteira. Então, ela devia estar com fome. Aí, eu vou perguntar para a Flávia. Flávia, were you hungry yesterday? Were, esse aqui, gente. Were you hungry yesterday? Percebe que eu já não usei o did, porque estou falando do verbo to be, ó. O verbo to be ali, were. Seria, você estava com fome ontem? Entenderam? Então, quando tem o verbo to be, é ele que vai para frente. O did, passado simples. O do, presente simples. Fácil. Para a gente vai praticando, vai ficando cada vez mais fácil. Quero saber se ainda restou dúvida. Aproveitem para perguntar. Não? Flávia, legal? Show de bola? Bacana. Teacher. Oi. Eu ainda tenho uma dúvida, assim, eu acho que você explicou, tá? Talvez seja uma dúvida muito minha. Sim. Eu entendi a colocação do verbo to be, né? Uhum. E o did e o does, mas o que diferencia quando eu devo usar, entendeu? Isso é uma coisa que eu tenho. Simples. Se você fala para mim, eu vou fazer você mesmo chegar na resposta. Pergunta para mim se eu gosto de pizza. Em inglês, claro. Vamos lá. O are vem primeiro, né? Não. Não, mas o are é verbo to be, é o ser e estar. Ah, é verdade. Então seria dos. O does é para he, she, it. Você está falando comigo, então é you. Qual que é para o you? Não sei fazer a pergunta. Sabe, vamos lá. Força esses neurônios aí que você sabe sim. Sabe sim, vamos lá. Olha, eu falei de três opções aqui. Estou escrevendo as três agora. You are like pizza? É isso? Você gosta de pizza? Não. Não, não é.
Então, vamos lá. Olha o chat ali. A Regiane me salvou. Do you like pizza? Então. Regiane, não dá de mão beijada, não, Regiane. Eu de mão beijada. Tem que fazer eles pensar. Então tá, entendi. Do you like pizza? E agora você pergunta pra mim se eu comi pizza ontem. Qual que você vai usar? Aí vai pro Didi. Didi que é passado, né? Aí vai ser, did you like pizza aí, yesterday? Tá, did you eat pizza yesterday? Yesterday. Fico quieto. Tá certo, então. Muito Didi. Obrigada, eu acho que agora clareou. Desculpa. Agora pergunta se eu estou com fome. Ah, eu tô, uma pergunta. Você tá, né? Então vai ser do you nada. Exatamente, você está. Está, verbo ser estar. Qual que é o verbo ser estar? Verbo to be, que seria are, nesse caso? Exato. You are. Hungry. Fala hungry. Hungry. Agora tem que transformar numa pergunta, porque na verdade você não pergunta, você só afirmou. Para fazer pergunta, tem que. Are you hungry? Não sei falar essa palavra. Ei. Olha aí como você sabe. Are you hungry? Isso aí. Muito grata, obrigado. Olha só, então, recapitulando. Presente, você gosta de banana. Do you like banana? Do. É o do. É. Você comeu banana ontem, passado. Did. Did you eat banana yesterday? Você está com fome? Are you hungry? Você estava com fome? Agora eu vou te pegar. Estava. Uso did ou não? Estava. Estava. Aí não vai entrar no was e were. Aê, eu achei que ia te pegar, você me pegou. Muito bem. Aí usa o verbo to be no passado. Were you were, hungry? Were. Yes. Exato. Vou até escrever aqui de novo. Were you hungry yesterday? Olha lá. Were you hungry yesterday? Verbo to be no passado, porque o verbo to be não vai do, não vai did. É ele mesmo que manda no negócio. Muito graças. Estamos de acordo? Estamos de acordo, agora não tenho mais dúvidas nessa área. Entendeu os paranauê da coisa aí, como é que funciona? Na verdade, estava meio enrolado assim, depois dessa troca aqui, deu uma desenrolada bem legal. Enrolou? Então tá bom. Muito graça. Imagina. Teacher. Oi. Agora eu. Vai lá. Eu tava olhando o caderno aqui e eu deixei em parênteses, no caso, que o didn't a gente usa quando é no passado negativo, certo? Exato. Por exemplo, que nem tinha uma frase que tinha feito. Eu acho que é you didn't don't work yesterday. É assim? You didn't. Fala de novo. You didn't don't work yesterday. You didn't don't or you didn't do? O que você colocou aí? Na verdade, eu coloquei, na verdade, que praticamente eu acho que todo mundo colocou, o don't. Que no caso era pra gente passar pro don't. Passado negativo. You didn't don't. You didn't don't, assim? Isso. Tá, mas aí, o que você quis dizer? You didn't don't work yesterday. Work. Na verdade, é a frase que tinha, né? Pra gente copiar. Yesterday. Tá, you didn't don't work yesterday. Tá, o did, vamos lá, vamos raciocinar junto. O did, ele é auxiliar do quê? Do presente ou do passado? Passado. O do, ele é auxiliar do quê? Do presente ou do passado? Do presente. Do. Então, isso. Tá. O did mais o not é igual a? O passado negativo. Tá, mas ele contraído, como é que ele fica? O did mais o not? Did
sim? Didn't. Didn't. Muito bem. O do é auxiliar do quê? Do presente ou do passado? É do presente. Presente. O do mais o not fica? Don't. Don't. Bom, agora vamos pegar a sua frase aqui. Presta atenção na sua frase. You didn't, passado. Don't, você colocou um auxiliar do passado na negativa. E você colocou um auxiliar do presente na negativa. E depois você pôs o verbo. Então tá tipo, super ficou assim, errado. Você não trabalhou, não trabalha ontem. Você não trabalha, não trabalhou. Não faz nem então, sentido, na verdade. Então, tipo assim, eu não precisaria ter colocado o don't. Se eu tivesse deixado só you não, didn't bom, work yesterday. A frase não tá no passado? Uhum. A frase não tá no passado? Sim. Então, se tá no passado, por que que você resgatou o auxiliar do presente aqui para colocar? Então, é que na verdade, eu não sei se entendeu? Eu escutei errado, mas aparentemente o verbo volta pro presente, é isso? Então, mas qual que é o verbo principal aqui? Não é o work? O verbo? Uh-huh. You didn't, você não. Ó, o não tá aqui, ó. Didn't. Não. Trabalhou. Work. Não teria razão nenhuma para esse don't tá aqui. Ah, entendi. Então, é que eu achei que teria que usar o don't também. Mesmo que usasse o didn't, ainda tinha que usar o don't. Não, o did já é o verbo auxiliar. Uhum. O don't é o verbo auxiliar do presente. Presente. Se a frase é no passado, não tem don't. Não tem do. Pode ter uma... você pode ver essa frase aqui, ó. What did you do? Eita, foi tudo junto ali, não sei porquê. Vou fazer de novo. What did you do? Tá, agora fiz certinho. A última frase ali no chat. What did you do? O did primeiro é auxiliar do passado. O próximo do não é auxiliar nenhum. Por mais que seja igual, não é. Nesse caso, ele não é. Ele é o verbo de ação. Você traduzir é o verbo fazer. O que você fez? What did you do? O primeiro, sim, auxiliar. O segundo, não. Essa é a única situação que você vai ver um did e um do. Um sendo auxiliar e o outro sendo verbo de ação. No mais, dois auxiliares, não. A negativa sempre vai estar no auxiliar. Qual que é o auxiliar nessa última frase aí que eu mandei, gente? Did. Did. Eu did. Então, a negativa vai ser o did mais not. Que vira o quê? O did. Didn't. Didn't. A negativa sempre vai estar no auxiliar. Seja o do e seja o auxiliar que a gente vai ver agora. Agora, num agora bagulho eu novo, entendi. Gente. Agora eu entendi. Obrigada, viu? Nós. Gente, agora eu quero que todos prestem muita atenção, tá? Muita atenção mesmo. É fácil, mas preste atenção. Pessoal, hoje a gente vai ver esse colega aqui, ó. O Will. Quem aqui já ouviu falar do Will? Eu nunca. Nunca? Will Smith? É o Will Smith, sim. Esse Will aí, não. Esse aqui, não. Mas vamos lá. Gente, Will, ele é um verbo que auxilia no futuro. Prestem atenção. O verbo em inglês, o verbo de ação, por exemplo, trabalhar, comer, viver, beber, jogar, ele dificilmente ele muda com as conjugações verbais, tudo, ele não muda. Sempre tem um verbo auxiliando fora dele. Então, por exemplo, olha só uma coisa legal.
Agora que vocês estão entendendo o esquema da língua inglesa, vai um verbinho na frente para perguntar, para fazer a negativa você adiciona o not junto com o verbo auxiliar, você vai ver que essa regra se repete aqui. Só troca o verbo. A regra é a mesma. É por isso que eu falo que vai ficando cada vez mais fácil. Porque uma vez que vocês entendem a regra, todas as outras coisas que vêm, vocês só encaixam na regra. E troca o verbo. E fica fácil. Que nem o will. Vocês vão ver que é muito fácil. Por exemplo, vamos pegar essa frase aqui embaixo. Aqui, ó. I will do my homework. Prestem atenção que esse do aqui não é verbo auxiliar. É o verbo de ação. É o verbo fazer. I will do my homework. Se tirar o will, fica eu faço minha lição de casa. Com o will aqui, que é futuro, ele transforma esse verbo aqui no futuro. Então, por exemplo, seria em português, o verbo correspondente seria eu farei minha lição de casa. Só colocar o will já está no futuro. Ô, teacher. Oi. Danilo aqui. Quando você falou aí, eu li aqui, eu vou fazer minha lição de casa. Tipo, vou que eu não fiz ainda. Ou seja, também tá no futuro. Isso é questão de colocação, tipo, você da minha tradução? É, primeiro porque traduzir não é legal. Somente usar o tradutor. Não é legal, não. Não usei tradutor. Falando assim, quando eu li dessa forma. Eu vou fazer minha lição de casa. Certo? E você certo, falou, eu farei minha lição de casa. Certo entre aspas, porque tem uma diferença de conceito. Eu falei certo, certo, se você entendeu o que eu falei. Sim, eu vou é futuro. Mas é que tem uma outra estrutura do futuro aqui que eu não vou ensinar agora. Só vou mostrar. I am going to... Esse sim seria eu vou fazer. I'm going to do my homework. Isso sim seria, eu vou fazer, estou indo fazer, eu vou fazer. Agora o will, você percebe que tem uma diferença, inclusive de peso no que você fala? Farei minha lição de casa. Eu farei. Tem uma diferença de peso do eu vou fazer. De peso, de conotação, de ênfase. Esse will, ele é o primeiro da linha do futuro. E ele é mais brando, ele seria mais o farei. Eu farei. Para a gente começar a se familiarizar com o futuro. Então, se você traduz eu vou fazer, não está errado. Porém, tem que entender que existem outras concepções de futuro. Mais intensificadas. Aí uma outra estrutura em inglês que a gente usa. Não necessariamente o I will. Por isso eu falo para tomar cuidado com o will. Em traduzir, tipo, eu vou, eu vou, eu vou, que não é necessariamente eu vou. Eu aceito pensar, tipo, eu vou por uma questão de concepção. Ah, é futuro, eu vou, tal, entende que é uma coisa no futuro. Mas, por exemplo, esse will aqui e o going to que eu coloquei embaixo, tem diferença de como utilizar. Tá? Geralmente o will são coisas que a gente resolve na hora. Coisas que a gente resolve na hora. Por exemplo, coisas que você não pensa muito, você resolve na hora. Tipo, vou comer pizza agora. Tipo, I'll have some pizza. I will have some pizza. Né? Eu resolvi agora. Tipo, eu uso will. Se fosse uma coisa que eu já tivesse planejado, é certeza absoluta, já tem uma galera indo, aí eu usaria o outro. Tipo, I'm going to have pizza. Aí o cara me liga, hey, Nelson, what are you going to do now? I'm going to have pizza. Eu já não usaria o will. Mas assim, não se preocupem muito com o que eu estou falando agora para não ficar confundindo a cabeça de vocês. Vamos se preocupar mais com o will aqui, hoje, para a gente começar a se familiarizar com o futuro, tá? Então, só por uma questão de concepção, vamos entender que o will transforma o próximo verbo em dei, dá, farei, ele fará, nós faremos, né? Então, no caso aqui, eu farei. É, né? E também... Licença, professor. E também sim. Eu entendo como que o verbo eu vou já é o verbo ir, né? Já o will,
ele é o verbo fazer, que nem você tá falando agora. Eu acho que isso dá pra gente diferenciar, entender e saber qual usar, se vai ser o will, se é, vai então, ser, no caso, essa tradução, no caso, né? Exato. Quando a gente chega no going to, que é uma outra forma de futuro, aí sim, vocês já vão saber o will, vocês já vão estar familiarizados, e eu vou ensinar quando usar um e quando usar o outro. Entendeu? Qual situação usar sim. O going to, qual situação usar entendi. O will. Mas se você quiser arrumar uma traduçãozinha para ele, você pode colocar como irei. Também funciona. Eu irei fazer minha lição. Também funciona. Que tem, na verdade, o mesmo sentido de eu farei minha lição. Você percebe? Ou no verbo ou fora dele, ele tem um sentido parecido, né? Mas voltando aqui, bom, então como a gente já entendeu que ele é um verbo auxiliar, e para verbo auxiliar você faz a negativa, é o verbo mais o not, vira won't. Quer falar will not? Pode? Pode, não tem problema nenhum. Fala won't, melhor ainda. Então aqui, I won't do my homework. Que significa, eu não farei minha lição de casa. Aqui em cima, I will do, eu farei. I won't do, eu não farei. Embaixo, I will drink tea. Pode perguntar, Luana. É, esse will sempre vem acompanhado desse do? Não. Tanto que aqui, ó, tem um will e aqui tem do? Não. Ah, ok. O que é esse? Eu não escutei, travou. Que verbo é esse aqui, Luana? Que tá aqui, ó. É. Tá grifando. Não tá me ouvindo? Tá travando. Beber. Isso. Mas tem do aqui? Não. Então, o will não tem nada a ver com o do. Nada, nada a ver. Tá? Tá. Nada a ver com o do, nada. Tá. Mesmo porque tá aqui, esse do, como eu falei, ele não é verbo auxiliar. Ele é verbo de ação, é verbo fazer. Ele só está transformando o verbo no futuro. Aqui, tá ele está transformando o verbo drink no futuro. I will drink. Seria eu beberei. Eu beberei. Uhum. I will drink tea. Aqui a gente vê um exemplo que a gente vê muito nos filmes. Principalmente para quem põe a legenda em inglês. Que é o I'll. Que é nada mais do que o I will na sua forma abreviada. Junto. Contraído. Que a pronúncia é um latido de um cachorro. É I'll. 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 Tá bom, Tite, já entendemos. I'll. Agora o Danilo vai repetir. I'll. Tá loucão, é? Pode? Você acha que eu perco a oportunidade? Fazer um I'll desse aí, malandro? Faz I'll. Faz I'll drink tea. I'll be back. Aí, ó. Já fez. I'll. Ou também I'll. I'll é menos usado. Mais usado é o I'll. É igual a esse. Ah, mas qual que eu uso? Qual que é o mais certo? Não tem mais certo ou mais errado. Os dois estão corretos. Esse aqui é mais o spoken English. Inglês falado, inglês conversado. Você não vai conversar, você não está conversando com seu amigo, você vai... Excuse me, I will drink water. Você não vai falar assim. Você vai falar... Hey, I'll drink some water. I'll. Que é rápido, entendeu? Então... A forma falada, geralmente, se usa o I'll. Vamos lá, perguntas? No questions? Muito bem. Galera, vocês acharam que ia passar batido, né? Não. Vamos falar. Lembrando, will, verbo do futuro. Prestem atenção agora. Essas frases... não estão no futuro, elas estão no presente. Esse do, mais uma vez, não é verbo auxiliar, ele é o verbo de ação. Eu faço minha lição de casa, eu bebo café, eu como banana, eu trabalho hoje, eles jogam futebol. Eu quero agora que vocês transformem essas frases
no futuro. Usando o will. Copiem aí e transformem no futuro, tá? É muito simples. Não tem que mudar nada, é só acrescentar. Ok? Tempo! Teacher. Pode perguntar. É, na verdade, não é uma pergunta. Eu vou precisar sair da aula urgente. Que eu preciso muito resolver um negócio aqui agora. Você volta? Provavelmente. Tá, vai lá. Vou tentar resolver isso em menos de 5 minutos. Ok. Tá? Beleza. Galera, eu tô fechando o meu vídeo um pouquinho porque eu tô muito tempo sentado, aí eu fico me espreguiçando, fico me esticando, e vocês não merecem ver isso, né? Então eu fecho o vídeo para eu fazer essas coisas, esses alongamentos aqui, porque são quase 8 horas sentado aqui. Diga. É, aqui nessa colocação aqui, todas os verbos, tipo, comer, beber, fazer, tipo, você, eles, estão, tipo, no presente. O que, que eu quero dizer? É, tipo, igual na aula de ontem. Ela, quando o will entra, automaticamente os verbos voltam para a primeira... É, não é a primeira... Volta ao normal, volta para a primeira pessoa. Tipo, se tivesse I drink. Isso, volta para o presente. Isso. Tá, eu vou responder. Ó. Tá vendo? Olha a telinha aqui, ó. Olha na tela. A primeira frase aqui. I do my homework. Tá no presente, isso, correto? Lado. Vai. Certo? Tá no presente. Vou colocar essa frase no futuro. Olha só o que eu vou fazer. Pronto, tá no futuro. Só isso. Não mexe em mais nada. Não, já eu fiz tudo assim também.
Só que, mas eu quis tirar essa dúvida aí se, se tivesse. Não. Vamos dizer, se esse drink aí, ó. Drink. Não. Se ele tivesse, é, tipo, bebendo, sei lá. I am drink coffee. I am. Vamos fazer. Boa. Boa pergunta. Agora gostei demais da sua pergunta. I am drinking coffee. Estou bebendo café. Vamos colocar essa frase no futuro? Vamos. Como é que seria? Como é que você acha que seria? Tem que saber que tem que usar o will, correto? Certo. Vamos lá. I, vamos colocar o will aqui. Agora vamos consertar a coisa aqui. E o próximo verbo? Esse am aqui. Como é que ele faria? I will be? Exato. Qual que é o infinitivo do verbo am? É o verbo to be. Be. Só que a gente não tem um auxiliar aqui. Com o verbo auxiliar, não precisa do to no verbo. Não precisa do to. O próximo verbo vai estar no infinitivo, mas não precisa do to. Aliás, vai estar no futuro. Mas quem está mandando aqui é o will, não é o verbo to be mais, tá? Aí sim. A gente faz assim. Mas quem manda aqui é o will, não é o verbo to be. Se você vai transformar isso numa pergunta, não é o verbo to be que vai para frente nesse caso. Ele é só um verbo comum agora. Quem vai é o will, lá para frente. Will I be drinking coffee? Pronto, está no futuro. I am drinking coffee. Eu estou bebendo café. Eu estarei bebendo café. Estarei, ó. I will be, estarei bebendo café. I'll be drinking coffee. Ah, ok. Entendi. Sacou? Aham. Thank you. Legal. Então vamos voltar para a frase original aqui, né? Bom, acho que vocês já terminaram, inclusive, né? Vamos começar, então. É... Vamos começar com a Jéssica, tá? Que ela é a primeira que está aparecendo ali. Foi sorteada. Jéssica, pode começar. Não é muito justo, não. Brincadeira. Culpa o Zoom, não é culpa minha. É... Vai ser todas as frases ou um aleatório? Todas, todas. Todas, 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 todas. I will do my homework. Okay. I will drink coffee. Okay. I will wait banana. Eat, né? Yeah, eat. Tá. I will eat banana. Eat. Muito bem, muito bem. Aqui eu tive dúvida, mas eu acho que é assim. Will we? Eu não sei como vai ficar. Não. Qual que é o pronome? Vai ficar antes ou depois? Mas por que que só foi. Esse você quer colocar antes? Não sei. Não tem uma explicação lógica. Não tem explicação lógica? Você simplesmente achou melhor pôr antes. É. Não, não vai antes, não. Pra fazer antes só vai quando é pergunta. Tá? Quando é pergunta e faz a inversão igual no to be. Tá. Faz a inversão. Ah, nesse caso não faz inversão, não. Tá? É só uma afirmativa. É, você pode me ajudar a pronunciar o... Will com vamos you, aí? É a terceira ou a quarta? É a quarta. You will work today. Tá. You will work today. You will work today. Perfeito. They will play football. É isso aí. Perfeitíssimo. Muito bem, é isso aí. Juliana da Silva. I will do my homework. I will drink coffee. I will eat banana. You will work today. They will play football. Perfeito. Isso mesmo. Damiana. Eu. Vamos lá. I will do my homework. Okay.
Se travar um pouquinho, porque a minha internet tá muito ruim, tá oscilando o tempo inteiro, tá? Aí só eu tô vendo que a sua voz tá robotizada mesmo. Tá horrível. Já caiu, já voltou, e eu tô tentando conectar aqui. Então vai, eu tô assim porque eu tô enfiando a orelha no computador aqui pra ouvir direitinho você. Tá bom, peraí. A próxima. I will drink coffee. I will eat banana. Ok. You will work today. Ok. They will play football. Fantastic. Muito bem. Luana Costa. Obrigada. I will do my homework. I will drink coffee. I will eat banana. You will work today, they will play football. Good, fantastic, thank you. Luana Araújo. I will do my homework. Okay. I will cough. I will eat banana. You will work today, they will play football. Muito bom. Muito bom. Flávia? I will do my homework. I will drink coffee. I will eat banana. You will work today. They will play football. Okay. Danilo? Muito bem. I will do my homework. I will drink coffee. I will eat banana. We will work today. They will play football. Fine. Franciele. Very nice. I'll do my homework. I'll drink coffee. I'll eat banana. You will work today. They will play football. Muito bem. Ana Carolina. I will do my homework. I will drink coffee. I will eat banana. You work today. They will play football. Ok. Franciele já foi? Já. Então, Aline Sintra. I will do my homework. I will drink coffee. I will eat banana. You will work today. They will play football. Bom. Wagner Santos. I will do my homework. I will drink coffee. I will eat banana. You will work today. They will play football. Bem, Renata Bueno. I will do my homework. I will drink coffee. I will eat banana. You will work today. They will play football. Ok, bem. Vitor. Hi. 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 I'll do my homework. I'll drink coffee. I'll eat banana. You will work today. They will play football. Ok. Muito bom, gente. Olha só que legal. Agora, para a gente continuar treinando, vocês estão com as frases aí? Transforme todas elas em negativa. Vamos lá. Tempo negativo.
Let's go! Jessica, you're going to be the first one again. Just begin. Go. One, two, three. Eu imaginei. I want to do my homework. I want, né? Okay. Assim, a pronúncia? Want. Bom. I won't do homework. Ah, beleza. I won't drink coffee. I won't eat banana. You won't work today. They won't play football. They have? No, certinho. Bem. Juliana. I won't do my homework. I won't drink coffee. I won't eat a banana. You won't work today. They won't play football. Fantastic. Luana Costa. I want to do my homework. I want to drink coffee. I want to eat a banana. You won't work today. They want to play football. Very nice. Luana Araújo. I want to do my homework. I want to drink coffee. Okay. I won't eat banana. You won't work today. They won't play football. Fantastic. Flávia Granados. I won't do my homework. I won't drink coffee. I won't eat banana. You won't work today. They won't play football. Good. Ana Carolina. I won't do my homework. I won't drink coffee. I won't eat banana. You won't work today. They won't play football. Mm-hmm. Very good. Damiana. Eu. I want to do my homework. I want to drink coffee. I won't eat banana. You mm-hmm. won't work today. They won't mm-hmm. play football. Okay. Danilo, muito bem. É, na primeira frase aí, eu não neguei com won't, não, nem nas outras. Eu escrevi, I will don't my homework. Tá errado? I will don't? Yes. Por que don't? A junção do do com not. Junção com do com not. É. Qual que é o auxiliar que a gente está usando aqui? Will. Will, por que você pôs o do? O do já tá aí, teacher. Tá, mas esse do é verbo auxiliar? Não, verbo fazer. Então, a gente junta o not no verbo de ação ou no verbo auxiliar? Auxiliar, sorry. Ah, então refaz aí. Ok, mas deixa eu falar então logo. Fala não, refazer eu digo na hora. Agora você fala aí de sopetão, na hora, vamos lá. Tá na tela aí. I won't do my homework. I won't drink coffee. I won't eat banana. We won't work today. They okay. won't play football. Fantastic. Isso mesmo. Bem, Franciele. Vamos lá. I want to do my homework. I want my... Calma aí, professor. Escrevi duas vezes a mesma coisa. I want to drink coffee. I won't eat banana. You won't work today. They won't play football. Very good. Fantastic. Very nice. Aline, você já foi? Eu não lembro. Mudou de lugar aqui os quadradinhos? Não. Não pode ir, por favor. I do my homework. I won't drink coffee. I won't eat banana.
you won't work today, then you won't play football. Fantastic. Wagner Santos. I won't do my homework, I won't drink coffee, I won't eat banana, you won't work today, they won't play football. Fantastic. Renata Bueno? Oi, teacher. Eu acho que eu perdi essa aula. Como assim? Tá me ouvindo? Eu acho que eu perdi essa aula do ontem, porque eu faltei ontem. Quando foi essa aula? Essa aula está sendo hoje. Então eu não entendi, desculpa. Eu entendi o Will. Hã? Eu entendi o Will. Mas Will, para que serve o Will? Isso, ele é um verbo auxiliar do futuro. Sim, auxiliar do futuro, legal. E o won? O que é o won't? Vou jogar então, na tela aqui. Joga para mim, por favor. Vamos lá. Lê a primeira parte aqui. Will, futuro. You not, won't. Ok. Entendeu? Tá certo. Uhum. Então vamos voltar para as frases aqui. Aliás, duas frases no futuro, mas na negativa. Vamos lá. Como é que seria então? I won't my homework. I won't do my homework. Vamos lá. Do não sai. Não sai, porque ele não é o auxiliar, ele é o verbo de ação. Ok. I won't drink coffee. Uhum. I won't eat banana. Okay. I won't work today. Okay. They won't play football. Olha, muito bem. Muito bem. Então, para a gente fechar o ciclo, agora a gente vai botar tudo isso daí em pergunta. Ok? Ok. Tudo em pergunta. Mas isso agora é rápido, tá? Vou dar 2 minutos só. Cravado no relógio. Ah, se eu não preciso falar, tá tranquilo, então. Hã? Você não falou? Eu não. Não, mas fica tranquilo, não precisa não. Passa pro próximo. Mas tem próximo? Quem não falou ainda? Não, eu tô dizendo, se eu não preciso falar, passa pra próxima atividade. A próxima eu falo, fica tranquilo. Não. Gente, entenda uma coisa. Os quadradinhos ficam mudando aqui, ó. Aí eu vou seguir. Imagina, é confuso mesmo. Se eu não chamei alguém, é porque eu não quero que você não fale. Não é isso, é porque eu não tô vendo. Deixa eu não, mas relaxa, eu falo o próximo. Não, não, agora você vai falar. As duas ainda. Ela devia ter ficado quieto. Não, o Will eu já falei já. Oportunidade. Não, perdeu não, você ganhou a oportunidade. Você vai falar pra essa e vai já recomeçar a próxima. Ok. É. I want to do my homework. I want to drink coffee. I want to eat banana. You want work today. They won't play football. Good. Tá, a Liza, você foi? Não. Então deixa a Liza, aí o Vitor Hugo começa a próxima. Deixa eu só perguntar. Não, tá. Vai, continue. Pergunta. Qual a sua pergunta? Não, não. Pode pedir para ela falar que eu vou mandar aí pro senhor. Então tá. Vai lá. Ô, Liza, põe nas coisas para mim, por favor, que como eu saí não deu para copiar. Você quer que eu ponha na tela? Uhum. Tá aí, ó. Tá. I want to do my homework. I won't drink coffee. I won't eat banana. You won't work today. Mm-hmm. They work play football. They won't play football. Perfeito. Muito bem. Agora o Vitor Hugo vai começar. Ele vai colocar todas as interrogativas. Todas. Podem começar agora. Ok. Tá bom. Vamos lá. Não, pera. Will I do my homework? Will I drink coffee? Will I eat banana? Will you work today?
E will they play football? Fantastic. Laisla, põe na interrogativa, todas. Eita, Jesus, mas eu acabei de fazer. Will I do my homework? Will I drink coffee? Okay. Will I eat banana? Uh-huh. Will you work today? Will they play football? Muito bem. Agora, Renata Bueno. Gostei da forma que você fez agora, hein, professor? Hã? Gostei da forma como você fez, que nós estamos sempre os últimos. É, em algum momento os últimos serão os primeiros. Amém, Jesus. Will I do my homework? Will I drink coffee? Will I eat banana? Fantastic. Will you work today? Will they play football? Very nice. Wagner Santos. Will I do my homework? Will I drink coffee? Will I eat banana? Will you work today? Will they play football? Muito bem. Aline Sintra. Peraí. Will I do my homework? Will I drink coffee? Will I eat banana? Will you work today? Will they play football? Muito bem. Franciele. Will I do my homework? Will I drink coffee? Will I eat banana? Will you work today? Will they play football? Okay. Jéssica. Sim. Professor, dúvida. Sim. Eu consigo fazer uma pergunta com a forma negativa do will? Colocando, por exemplo, o want na frente? Consegue. E aí ficaria como, assim, se a gente fosse pensar no português? Sim, tipo, seria uma pergunta negativa. Vamos ao português. Por exemplo, vou perguntar para você. Franciele, você não virá aqui? Eu perguntaria. Franciele, won't you come here? Ah. Exatamente a mesma coisa. Dá sim. E não só com o will, com todos os outros. Por exemplo, o do. Por exemplo, Franciele, você não gosta de pizza? Franciele, don't you like pizza? Então, você faz perguntas na negativa com todos os verbos auxiliares possíveis. É só carregar o not junto uhum. e põe ele na frente. Ok? Obrigada, teacher. Imagina. Jéssica. Sim. Will I do my homework? Will okay. I drink coffee? Okay. Will I eat banana? Will your work today, will they play football? Danilo Moreira. Hi. Hi. Não me vê com o Du, hein, meu? Não, você é doido. Vamos lá. Will I not... Oh, não é negando, não, né? Will I do my homework? Will I okay. Drink coffee? Will I eat banana? Will you work today? Will they play football? Muito bem. Isso mesmo. Isso mesmo. Estão me ouvindo? Agora sim. Tá. Will I do my homework? Okay. Will I drink coffee? Will I eat banana? Will okay. you work today? Will they play football? Fantastic. Ana Carolina.
Will I do my homework? Will I drink coffee? Will I eat banana? Will you work today? Will they play football? Okay, very good. Flavia Granados, please. Will I do my homework? Will I drink coffee? Will I eat banana? Will you work today? Will they play football? Okay, very nice. Luana Araújo. Will I do my homework? Will I drink coffee? Will I eat banana? Will you work today? Will they play football? Bem, Luana Costa. Will I do my homework? Will I drink coffee? Will I eat a banana? Will you work today? Will they play football? Ok. Juliana da Silva. Will I do my homework? Will I drink coffee? Will I eat banana? Will you work today? Will they play football? Okay, very good. Bem, olha só. E aí, gente, difícil? Quem achou difícil? Ninguém achou difícil? Então vamos deixar difícil. Mas antes eu vou chamar a Regina e fazer a chamadinha rapidinho aqui. Já já a gente deixa difícil. Boa noite, pessoal. Boa noite. Boa noite. Flávia Granados. Oi. Quem chamou? Flávia Granados. Eu. É, Ana Carolina. Present. Aline Sintra. Aqui. Luana Costa. Presente. Luana Araújo. Present. Wagner Santos. Present. Vitor Hugo. Eu aqui, pronto. Renata Bueno. Aqui. Franciele Pinazzo. I am here. Laisla Domingues. I am here. Damiana Maria. I am here. Danilo Moreira. I am here. Eu deixei de falar o nome de alguém? Eu que sou do... das 17. Ah, tá. Eu, Jéssica, sou da 17. A Jéssica e a Juliana estão contabilizados lá no grupo das 17 já. Beleza. Obrigada, gente. Boa noite para vocês. Obrigada a você. Obrigada, boa noite. Boa noite. Pessoal, seu, Nelson. Vamos lá, obrigado. De nada. Pessoal, a gente tem ainda uns minutinhos. É, agora, eu queria fazer uma atividade livre com vocês, tá? Queria que vocês, utilizando o verbo will, esse aqui, ó, will, escrevam uma pergunta, qualquer pergunta. Você vai perguntar pro seu coleguinha, tá? E você vai escolher o coleguinha que você vai perguntar. Usando okay? Will? Usando will.
Teacher, como é vir, o verbo vir em inglês? Vou escrever aqui. Teacher, show é a mesma coisa que apresentação? O que você quer falar? Mais fácil você me falar. You will see the... Aí não sei se é show ou apresentação. Do... Aí eu falo cantor. Olha, geralmente para show a gente pode usar esse aqui, ó. Concert. Ah, tipo um concerto. Entendi. É, concert. Ok. Sábado é Sunday? Sunday? Saturday. Sunday é domingo. Ok. Depois, quando tiver uma dúvida, aí eu tenho que voltar lá no, na negativa do Will lá. Ok. Só respondendo aqui. Pode começar. Juliana da Silva, pode começar para Juliana Costa. Will you work tomorrow? Você perguntou para quem? Para Luana Costa, ele falou. I want to work today.
Estou escrevendo um negócio aqui. O que você respondeu? De novo, por favor. I won't work today. Ok. Agora escolhe alguém para perguntar. Flávia, will you go to the beach on weekend? I won't go to the beach. Ok. Escolhe alguém? Pode ser o Danilo. Danilo. Hi. Will you study tomorrow? Yes. I go study tomorrow. I will study tomorrow. Study tomorrow. Huh? I will go study tomorrow. I will study to go. Okay. I will study tomorrow. Study tomorrow. Yes. Agora escolhe alguém para perguntar. Vitor Hugo. Vamos lá. Oi. Eu não sei se está certa a minha frase, viu? You will see the concert of George and Matheus Saturday. Will you see George and Matheus concert? I will go. Peraí que eu vou ter que arrumar minha frase aqui, que eu não entendi o que você... Essas mudanças aí me quebra. Will you see? Will you see George and Matheus concert? Aí tira o Saturday. Concert next Saturday. Pode deixar o Saturday. Tem problema. No final. Vamos lá. Nosso tempo já estoura. Yes, I will. Okay. I will. Okay. Victor, escolhe yes, alguém. I will. Good. Eu não vi quem não foi ainda. Um monte de gente. Tá, quase ninguém foi, na verdade. A Flávia, acho que já... Ela já foi, né? Flávia perguntou pra mim. Ok, deixa eu ver. Não sei quem não foi, qualquer pessoa aí, professor. Fala alguém. Wagner. Wagner, ótimo. Wagner? Oi, pode falar. Will you rest today? Yes, I will rest today. Nice. Good. Wagner Santos. Para Jéssica. Jéssica, will you go to the supermarket tomorrow? Eu tenho que responder? Repete a pergunta de novo. Will you go to the supermarket tomorrow? Eu vou pro supermercado amanhã, é isso? Isso, correto. Então traduz, tá? Não. Evita a tradução. Tá bom. Não. Ok. Eu escolho alguém para perguntar? Não. Will you go? No, I won't. No, not. Resposta inteira. Ah, você quer a resposta inteira? Lógico. Sem sombra de dúvidas. I won't. Supermercado, como é que fala?
go to the supermarket. I want supermarket. Não sei falar. tomorrow. Abby. Ok. Escolhe alguém para perguntar. A Juliana já foi? Não. Juliana. Ela foi a que começou, né? Eu comecei. Ah, é? Yeah. Alguém não foi? Quem não foi? A Laisla, acho que não foi. Acho que a Renata Bueno não foi. Eu não fui ainda. A Damiana não foi. Pode ser a Damiana. Tá. Will you come to class tomorrow? Se for que eu entendi, yes. Come to class tomorrow? Please. Will you come to the class tomorrow? Yes? Come to tomorrow. Yes? Eu posso escolher? Yes. Não, eu tenho que responder. Inteira a resposta. Assim. É que a frase inteira eu não entendi muito bem, né? Que eu não sei muito bem, porque eu não entendi muito bem a frase. Will you come to the class tomorrow? Will you come to the class? Ah, tá. Yes. Will you come to the class tomorrow? Não, eu respondi uma coisa. Não é isso. Yes, I will come to the class tomorrow. Muito bem. Agora escolhe alguém. É, acho que é isso, né? Agora escolhe alguém. Quem não foi... deixa eu ver aqui no bate-papo. Luana Costa já foi? Não. Então, Luana. Will you go leave it tomorrow? Will you go? Hã? O que você quer dizer? Leave tomorrow. Nossa, não ouvi nada. Falhou tudo. Você irá sair amanhã? Não é go live. Não tá me ouvindo, né? Vou digitar. Will you go out tomorrow? Eu já entendi. Will you go out tomorrow? Isso mesmo. É que tá muito ruim então, tá. Aqui, aí tá cortando. Pra quem você perguntou mesmo? Pra Luana Costa. Então tá. Eu já fui. Ela já foi, né, eu acho. A Laisa já foi, não? Ela já foi? Ah, entendi. Ainda não. Eu entendi, ela dizer que ainda não foi. Luana Araújo já foi? Não. É a Luana Araújo. Quer que eu repita? Sim, por favor. Nossa, tá. Will you go leave it tomorrow? O professor falou com direitinho aí. Fala, tô ouvindo. Will? Fala novamente. Will you go live tomorrow? Go live? Live. Por que go live? Eu perguntei pra ela se ela vai sair amanhã, entendeu? Se irá sair amanhã. Não é sair não é go live. Não, sair não é go live. Não. De onde você pegou isso? No tradutor, né? Ah, eu sei que... Foi no tradutor? É, por aí. É que eu não sei algumas palavras. Fui, mas eu não sei algumas palavras, entendeu? Para poder criar a frase. Por isso que eu partilhei. Me pergunta. To go out. Esse é o verbo sair. Will you go out? Ah, é go out? Go out. Meu Deus. Então é will you go out tomorrow? Ok. No, certo? I won't. Agora, quem não foi ainda? Eu. Eu. Ok, então vamos lá, rapidinho, senão perde seu tempo. Escolhe e pergunta. Claro.
Tá, mas quem é a pessoa que não foi? Não entendi o nome. Franciele. Laisla. Ah, vai. Tem a Franciele e a Laisla. Vamos lá. Tá. É, Laisla, will you like breakfast? Que? Yes. Will you like? O que você quer dizer? Ó, então é, will you want breakfast? What? Breakfast. É, essa frase sua, eu entendi o que você quis dizer, mas não é assim que a gente diz, tá? É. Peraí. Não, não seria desse jeito, não, tá? Tá, como seria? Want, o verbo querer, a gente não põe no futuro. I will want. Não, I want. É um verbo especialmente no presente, sempre. Tipo, não tem, você vai querer, em inglês não. Do you want? Você quer. Não tem exatamente futuro, tá? O verbo querer. Então, como eu faria essa frase? Will you have? Você vai tomar café da manhã? Will you have breakfast? Aí sim. Will you have breakfast? Have. É o verbo have. Will you have breakfast? Ah, will you have breakfast? Aí. Eu usaria o... Vamos lá, gente. Já estourou o tempo. Agora, nosso tempo já... Então seria... Hã? Seria I will go have breakfast. I will have breakfast. Should you go? Have breakfast. Ah, tá. Certo. E só tem a... Como é o nome da menina? Franciele? Franciele. Isso. Ah, tá. Eu também não sei se eu escrevi minha frase corretamente, mas vamos lá. Will you go into school today? Will you go to school today? Isso. No, I won't. No, she won't go to school today. Bom, gente, deixa eu encerrar. Já passou da hora. Tem que correr ainda no mercado. Oh, amanhã eu vou precisar tirar uma dúvida, já que o tempo estourou, viu? Tá, guarda a dúvida aí e me pergunta amanhã. Mas não deixa passar de amanhã, não. Que no começo da aula eu já abro pra pergunta, vocês sabem, né? Então já guarda a dúvida pra amanhã. Agradeço demais. Todos de parabéns. Todo mundo produziu legal pra caramba. E tá ficando cada vez mais fácil, né? Pois é. Hoje a gente viu o nosso amiguinho Will e a gente viu que é fácil usar ele. E é isso, amanhã a gente se vê aqui. Um beijo no coração de vocês. Beijo. Cuidem-se, tomem banho, lavem as mãos. Beijo, como... teacher. E a gente se vê aqui amanhã. Um beijo para vocês. Beijo. Beijo. Bye, bye. Beijo.